eu passo ali na loja pra trocar uma blusa. E agora, depois eu vou ali numa loja comprar um brinquinho pra Isa. Eu tô aqui vendo uma camiseta, meio que do jeito da sua, ó. Aqui na loja, tá R$10 essa camiseta. Essa daqui é do mesmo tecido, ó, mesma coisa. Essa daqui. Curada, né? Mas... aí depois eu parei de usar, daí eu vou usar de novo. Eu vou mostrar pra vocês qual que tem lá. É ali, não é? Na loja pra ver o brinquinho. Nem passei. Olha que linda essa roupinha, gente. Não esqueça. Olha que coisa linda. Vamos lá ver os brinquinhos. Vamos lá. Vê brinco. Olha. Acho que não é de criança, né? Ó, escolhemos o brinquinho. Que eu mostro pra vocês. Não tinha muita opção. Brinquinho, gente. Peguei esse de coraçãozinho. Olha que lindinho. E o outro? Olha o outro que fofinho também. Isso foi bem baratinho, ó. Esse foi R$10,90. E esse aqui foi R$13,90. Agora eu vou ali no mercado comprar o Kinder. É como que é Kinder Toys? É ovo Toys. É ovo Toys. Tipo Kinder Joy. Ele, mas não é ovo. Ele não tem a casquinha de chocolate, sabe? Tem uma surpresinha. A bonequinha que a Isa gostou. Eu vou passar no mercado pra pegar pra ela. Aqui no mercado. Vamos ver se vai ter. Acabou, gente. Tem os outros aqui, ó. Loja, gente, no mercado tem outros ovinhos, né? Mas eu queria pegar daquele que tava de promoção. Aí eu vou passar no outro mercado pra ver se tem. Que é a mesma coisa. Mas eu vou passar numa loja aqui agora pra ver se tem algum short. É isso, depois eu passo no mercado. Se não tiver, eu vou ter que, acho que levar o outro. Agora eu falei pra ela, vai ficar querendo. Aqui é minha moldas. Esse é algum short. Foi isso, ó. Esse é 44 tamanho, mas tá bem grande. 46. Vocês peguem esse short pra experimentar esse. Olha esse que lindo, mas não vai servir. Mal peguei pra ver. Esse aqui. Olha esse que lindo. Serviu, olha, mas ficou bem apertado. Não gostei não, ficou curto também. Olha outro que serviu, gente. Mas não gostei muito desse. Olha. Olha esse, gente. Eu gostei desse, não sei se eu vou ficar com esse. Olha. E trás. A loja ali, gente, aquele último short serviu. Eu gostei, mas não sei. Passa ali na outra loja pra ver. Uma loja nova. É Charmosa. Acho que Charmosa Modas. Vou passar ali pra ver. É Charmosita Modas. Vou passar ali pra ver. Agora aqui na Explosão Modas e na loja de baixo. Gente, não achei nada até agora. É difícil encontrar alguma coisa aqui, hein? Meu Deus. Em outra loja, vou ficar com essa bermudinha. Olha que bonitinha. Gostei dela. Bem confortável. Olha atrás. Como é bonito. Gente, olha este look. Eu gostei, mas eu acho que isso daqui deve rasgar muito fácil. Qualquer coisinha, um tule fininho, né? Deixa eu mostrar melhor pra vocês a bermudinha. Olha que linda, eu adorei ela. Eu gosto de bermuda também. Blusinha, gente, essa daqui eu vou levar, que eu gostei. Ficou boa, melhor do que levar aquela com tule. Já estamos indo embora. Aí comprei um vestidinho pra Isa. Chegar lá em casa eu mostro melhor pra vocês. A Isa vai abrir o presentinho dela. É uma coisinha que você gosta de usar. O que, que você gosta de usar? Vestido. Vestido. Vamos ver se vai servir menina. Ah, vai servir sim, hein? Vai servir. Pra você ver. Será que é lindo? É. Olha. Olha pra você ver, linda.
Olha, gente, o vestidinho dela. Mostra para as meninas. Abre ele para mostrar para as meninas. Olha! Você comprou uma quentinha? Também. E a do William é essa daqui, ó, que eu mostrei para vocês lá na loja. Tamanho M, essa. Olha. Gente, eu amo esses ovinhos aqui. Vamos ver o que veio aqui dentro. Tá duro? Pega aí pra ver. Olha, vem mais um negocinho de montar. O que que é, Serafia? E aqui vem esse docinho, ó. Nucita, napolitano. Aí tem a colherzinha de comer, né, filha? Ó. Aí a colherzinha. Aí isso aqui é... Ah, deve ser uma menininha de montar de novo, olha. Ó. Peraí, eu montei a bonequinha, olha como ficou. Gente, olha a outra que veio. Outra vez que eu comprei pra ela. Vocês aqui pra mim, olha, eu peguei essa bermudinha, gente, que eu achei muito linda. Olha que linda, ela ficou super linda no corpo. Não ficou uma bermuda muito grande, sabe? Então eu gostei bastante. Aí eu peguei também, deixa eu pegar essa daqui que tá mais fácil. Aí essa blusinha que eu até mostrei pra vocês, ó. Essa blusinha. E a outra dessas aqui, gente. Eu tava doida querendo uma blusinha dessa quando saiu assim, sabe? Essa que tem uns babadinhos aqui embaixo, olha. Olha isso, gente, que eu comprei. Oh, gente, essas roupas que eu comprei pra mim foi com o dinheiro que a minha mãe e meu pai deu de presente de aniversário. Eu fui lá e comprei umas roupinhas. Aí tem uns brinquinhos, né, que eu mostrei pra vocês, da Isa. Olha que lindo, filha. Qual que a gente vai colocar primeiro, hein? Acho que eu vou usar esse daqui nela primeiro. Aí eu vou passar o que você tem, passar na orelhinha dela e colocar. Esse e esse. Qual que você quer colocar? Esse? Cezinha tá aqui, ó, tomando um cafezinho da tarde. Cuidado, Juba. Leitinho fermentado, eu coloquei batatinha aqui pra ela. Bom, gente, deixa eu colocar vocês aqui. Por enquanto, não vou fazer mais nada. Não vou fazer mais nada por enquanto. Vou dar uma arrumadinha, acho que ele na cozinha, eu vou ver. O William vai assistir jogo agora. Vai passar jogo. E eu sou 4h10, né? Demorou bastante na rua até. Porque aqui, gente, é tão difícil encontrar uma roupa, sabe? Entrei numa loja lá, uma roupa tudo bem pequenininha, sabe? Tamanho M, assim, bem, né? Não serve. Não tem muita opção, mas, enfim, quando eu fazer mais alguma coisa, eu gravo pra vocês. Ah, sobre o brinquinho. A Isabela tá estranhando um pouco, ela fala que é pra tirar, que é pra fazer só pra sair. Mas aí eu falo, não, tá, ela acostuma rapidinho, né? Mas é porque falta de costume, que ela usava antes, né? Mas falta de costume, ela acostuma. Mas é isso, qualquer coisa, eu gravo mais tarde pra vocês. São 7h, eu vou fazer uma janta. Tem arroz, né, que eu fiz. Tirei a carne ali, mas tá congelado, acho que dá pra fazer. Aí, a mãe do William fez compra, ela sempre traz uma coisinha ou outra, assim, pro William, pra Isa. Vou mostrar pra vocês. Ela mandou esse leitinho fermentado pra Isa, esse iogurtinho, 2 todinhos. Batata, mandou uma pizza, essa bolacha negresco e um refri de uva. Gente, a pizza eu vou colocar pra assar. Te ligado? Abre aí. Gente, a pizza já assou, agora eu vou cortar aqui pra gente comer. Gente, uma menininha que ama pizza, né? Piquei pra ela, tá quase acabando, então. Gente, eu vou encerrar o vídeo porque pra postar já pra vocês que eu vou fazer janta só mais tarde, porque a gente comeu a pizza, né? Dá tchau pras meninas. Tchau, meninas. Daí a gente vai tomar um banho de... A gente vai. Aí depois eu vou dar uma ensinando mais tarde. Enfim, tchau, meninas. Tchau, meninas.